Fala galera, que fala é Hero! Bom galera, estamos aqui com o tem graça, mano, tem graça. Deixa zoeira aí. Vacilão. E fazer minha a casinha. Estou no fap. Pra menina. Pra menina. Nossa, que da hora só, hein? Brum, brum. Saco, mano! Voar! Eu queria voar. Só que também fica lá. Eu queria voar. Sabe quando você pensa que é a pessoa que tá no survival, velho? Uma raiva, velho. Eu tô fazendo uma casa até aqui, né? Por quê? Eu vou fazer mais um negócio da hora. E vocês vão pensar que eu sou um bocó. Só que vocês vão gostar. Para me ver. Ô louco, bicho. Ah, sério, velho? Oh, vacilo. Tô fazendo slab. Aqui acabou minha madeira, galera. Vocês viram, né, mano? Vamos na mão tranquila, pegando madeira. Já fiquei o episódio inteiro. Quem já assistiu? Gente, eu sei.
And the feel of good money here in Chevy. Tudo ferrado, ano do ano, todo quadrado. Tô falando que eu virei Minecraft. Virei Minecraft. Virei Minecraft. Titi. Ao ir lavar. Um salmo. How you did the false. E Silo meu. Você tá todo louco. Tá ficando louco. Tá todo chapado. Chapado. Vem e bate. Papá, assino. Me deixando louco. Você é só casinha bonita, olha feita, mas é aquele pedaço. Aquele é louco, ele não deixa eu colocar ali. Aquele bloquinho é todo louco, ele não deixa eu. Deixa eu quebrar aquele bloquinho, porque senão ele fala. Se mexe com a gente. Mexe com a casa inteira. Quebra o inteiro. Não sou o pedaço que eu quero. Esse aí, bagulho tá louco. Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu vou fazer a segunda parte desse vídeo. Falou, estamos no próximo episódio. E tchau.